Olá, guerreiro. Não tenha medo. Estou apenas cobrando a minha parte do acordo. Que isso? Malta? O que é? Tá pronto, querido? Ainda não. Você tá enrolando, Vlad. Prende meu vestido aqui. Claro. Obrigada. Nós conversamos sobre isso. Você disse que estava ok. Eu sei. É que só agora que eu me dei conta que eu tô trazendo a minha esposa pra um encontro com outro cara. Isso por dinheiro ainda. Errado. Você está errado, querido. Eu estou aqui porque eu quero estar. Quantas vezes você chegou em casa de madrugada, sei lá com quem que você estava? Agora seja compreensível com as minhas vontades. E outra. O Vicente é um cara discreto. Ele não vai dizer nada. Não se preocupe com a sua reputação. E quando tudo isso acabar e a empresa melhorar, a gente vai fazer uma viagem. Só nós dois. Pra reacender nosso amor. Você sabe que eu não consigo falar não pra você, né?
Olá, Vlad. Podemos conversar? Amalek, versão brasileira, universo No Life. No dia 2 de outubro de 1972, uma menina chamada Emília foi tida como desaparecida. Mais tarde, no mesmo dia, duas testemunhas avisaram as autoridades que a menina havia caído dentro de um poço isolado pelo Departamento de Ordem e Política Social. 4 dias depois, a menina saiu do poço ilesa e foi levada pelo departamento para interrogatório. Olha só, o tempo que essa conversa vai durar vai depender da sua colaboração. Emília, você contou uma história bastante fantasiosa. Vamos confirmar ela? Primeiro você disse que estava com seu pai, perto de um lago. E que de repente você ouviu alguém te chamar. Daí, Emília, você decidiu ir até lá, ver o que estava acontecendo. E entrou no acesso militar restrito. Você não sabe ler placas, não? Coincidentemente, Emília, você entrou sem que ninguém visse. Coincidentemente, você chegou no poço. Um poço de sigilo do governo, onde duas pessoas desapareceram. E um lugar que está dando muito o que falar. Emília, você disse que um homem conversou com você? Um homem que mora dentro do poço? Uma pessoa que vive lá dentro? Este homem tem nome, querida? Emília, eu preciso de um nome. E de mais coisas. O nome dele é Amalek.
Amalek. Nome estranho. O que mais? Ele disse que não gosta de você. E que eu preciso falar com alguém aqui. Ele disse que você e os outros estão atrapalhando. Ele disse para você olhar os meus desenhos. Garotinha com papai. Garotinha caiu. Garotinha com os militares. Garotinha com moça bonita. Obrigada, menina, mas todos já dizem isso.
Na década de 70, casos bárbaros de assassinatos ocorreram em Brasília, todos atribuídos a um único indivíduo que os jornais chamaram de O Retalhador. Vladimir Inácio Hancock, o presidente da UNL Desenvolvimento e marido de Helena Hancock, uma das vítimas, foi chamado várias vezes para depor, sendo o principal suspeito. As investigações foram encerradas e o caso arquivado por falta de provas circunstanciais. O Retalhador nunca foi levado à justiça. Na década de 90, após lançar seu produto mais lucrativo, um jogo eletrônico chamado Universo No Life, Vladimir incendiou a sede da UNL e desapareceu. Em sua casa, foram encontradas as provas que ligavam Vladimir ao Retalhador. O paradeiro do assassino é um mistério. Letícia Nazim, número 06345. Como é que você tá? O que que houve aqui? Foram os terroristas? Existem mundos que a gente não conhece. Outros lugares. No dia 6 de outubro de 1972, a escola primária Sorriso e Saber, atualmente ocupada pelo Departamento de Ordem e Política Social, sofreu um atentado de origem desconhecida. 9 agentes da ordem foram mortos, contando 3 deles do Esquadrão Lecoque. Um agente do DOPS foi encontrado em choque por mim e está sendo levado para prestar depoimento. Pela natureza das declarações do agente, acredito que o atentado pode ter sido com armas químicas. Aguardo o parecer dos senhores em relação ao ocorrido. Você quem é? Não importa. Pegue. Você tem muito o que fazer. São um software? É um jogo. Minha empresa tá falindo. Eu matei um monte de gente e vou ser preso. Você não tem mais dívidas. E você não vai ser preso. Preocupe-se em fazer esse jogo. Existe uma guerra acontecendo e eu preciso virar o resultado dela. Você vai ganhar muito dinheiro quando terminar. Talvez eu faça você um primeiro. Agora, ao trabalho.
Isso. Tudo bem. Obrigado por ter vindo numa situação tão emergencial quanto essa, tá? Certo, agente Miguel. Trouxe a fita? Trouxe. Tá aqui a fita. Tá tudo aí na fita. O meu depoimento e também da agente Letícia. Tudo consta aí, tá? Certo. Eu acredito que o senhor sabe que pela natureza do que aconteceu, nós não devemos espalhar o ocorrido, correto, agente? Sim, senhor. Sim, senhor. Eu entendo isso. Tá tudo na fita. Se o senhor quiser saber mais algum detalhe, o senhor pode perguntar. Fique à vontade. O que que aconteceu com outro prisioneiro? Sim, senhor. Eu vou narrar os fatos exatamente como aconteceram, ok?